todo mundo fica quieto. Minha Uzi vai cantar quem? Menor e ali com um placo na mão. Depois desse assalto nós vai pra Milão. Dentro do Camaro faz a divisão. Eu quero esse cash, gosto de se falar. Se tu arranca. Fala aí, seus variados, já faz o sinal da gangue bem bolado ali, o cofre trazendo react, pesado. Quer react essa música, canal variado traz, não quer react, quer lançar teu som, canal variado também lança, monta um clipezinho e joga na internet pra ajudar a divulgar o seu trabalho, sem cobrar nada, pedindo que você curta, se inscreve e vem ver parte alguém, quanto mais gente, mais like, mais longe do trabalho vocês vão, já manda no Instagram, Facebook, WhatsApp, manda pra todos os teus amigos aqui, pra gerar o vídeo fortalecer. E trago pra vocês mais um som aí que me pediram. Já trouxe a Cafetão que pediram do moleque Menor Bic. Agora eu trago pra vocês aí Faroeste. Menor Bic aí na voz. Faroeste com feat de Menor RL. Que bora ouvir esse som aí em 3, em 2, em 1. Faroeste, Menor Bic e Menor RL. Não esquece. Corrente brilhando. Relógio estralando. Copo cheio. Ah, e como é Faroeste? Armado até os dentes, trazendo reggae consciente. Let's get it. Sou faroeste, chame o menor Bic pra um assalto ao banco. Toca ninja na minha face, yeah. O plano é voltar com mais de 1 milhão, yeah. Com essas notas, enche as bolsas de cifrão, yeah. Baby, cê me pergunta por que eu fiz isso. Fica calmo, eu só quero levar os maciços. Desse banco hoje eu não saio liso. Se a polícia intervir, juro que atiro. Duas Glock na minha mão, bem. Eu tô pronto pra tirar quem? Todo mundo fica quieto, bem. Minha Uzi vai cantar quem? Menor e ali com um placo na mão. Depois desse assalto nós vai pra Milão. Dentro do Camaro faz a divisão. Eu quero esse cash, gosto de se falar. Se tu arrancar o meu braço, tu compra uma casa e dois conversíveis. Gasto meu cash com puta gang. Ela sabe que eu virei cafetão. Sou cria do faroeste, yeah. Minha Glock que acertar previsão. Minha bolsa cheia de malote, yeah. Menor e ele contando a jubi. Fica quieto que eu não atiro em ninguém. Eu só quero mesmo é sair daqui, yeah. Sou faroeste. Chame o menor Bic pra um assalto ao banco. Toca ninja na minha face, yeah. O plano é voltar com mais de 1 milhão, yeah. Com essas notas enche as bolsas de cifrão, yeah. Está aí, seus variados, aqui mais um som pra vocês aqui no canal aí, Menor Bic, aí, Faroeste com feat de Menor RL, canal 4K Easy aí, que trabalho insano. Já falei e vou falar, moleque, o teu timbre é diferenciado, sabe por quê? Porque o teu timbre, a tua voz se encaixa em qualquer beat. Na primeira que eu trouxe, eu te avisei, eu esqueci de falar pra vocês aí, que o timbre dele tá parecido com o do Matuê, cara. O timbre dele tá parecido com o do Matuê. Agora, na Cafetão, o timbre dele, a voz dele já mudou e já encaixou no beat. Agora, aqui no Faroeste, ficou insano demais. E mais uma vez amassando no beat, na letra, a rítmica, a voz do Menor RL com a do Menor Bic. Encaixe perfeito, cara. Elas encaixam, elas intercalam, elas fazem um complementação uma da outra. E com esses beats, essas variações de beat, fica trabalho excelente de qualidade do começo ao fim. Aí, gostou do som do moleque? Link da música embaixo, tchau. Canal 4K Easy aí, confere, tem sons pesados. E não esquece, canal de pequeno recurso, como você pode ver, mas de grande coração, dando a oportunidade e reconhecimento que você merece de duas formas. Tendo react da tua música, ou lançando a tua música. É só você pedir, canal variado traz. Sempre apoia 6 horas depois do trabalho. Let's get it!